Pessoal, hoje eu vou fazer molho de tomate cereja, tá? Fazer um molho do supermercado, aquele que vende no supermercado. Eu vou mostrar para vocês hoje como é que se faz. Eu tô aqui, ó, com essa bacia de tomate cereja, já tá tudo lavadinho, ó, né? Vou tá acendendo aqui o fogo. Aqui eu tenho uma colher de sopa de açúcar, uma colher de sal, de chá, né? Um suco de um limão, dois dentes de alho e azeite. Aí vamos lá. Mãe. Aqui eu vou colocar o limão, né? Nesse mesmo copo. Eu vou medir meio copo de azeite. Ó, meio copo americano de azeite. Vou colocar aqui. Vou colocar os dois dentes de alho. Vou acrescentar açúcar. Agora eu vou colocar o tomate. Vou colocar todo esse tomate aqui pra cozinhar. E vou estar acrescentando também uma colher de pimenta, tá? Uma colher de sopa. Essa pimenta aqui é a pimenta malagueta, tá? Eu trouxe lá do Nordeste, né, da Bahia, essa pimenta aqui. Eu gosto de molho bastante ardendo. Aí eu coloquei uma colher. Vou deixar aqui cozinhar. Vou estar lavando aqui, ó. Vou cozinhar, vou deixar cozinhar. Não precisa estar colocando água, porque o tomate, esse tomatinho, ele solta bastante líquido, né? Solta bastante água aí. Então a gente vai esperar cozinhar. Aqui, pessoal, também eu vou colocar dois talinhos de arequim e duas folhas de manjericão, tá? Que é para dar aquele sabor. Aí aqui, ó, o tomate já tá bem cozido, ó, ele já se desmanchou, né? Tem que esperar ele cozinhar bem para ele secar toda aquela água que ele tem. Aí o caldo fica assim, ó, bem grosso o caldo, né, do tomate. Aí aqui agora vou desligar o fogo e vou esperar aqui esfriar um pouco, né? Vamos deixar aqui por um tempo ele esfriar. Aí, gente, aqui, ó, eu coloquei ele já aqui no escorredor, né, ele já esfriou um pouco. Eu vou estar batendo aqui, ó, deixa eu bater bem batido.
pessoal, o segundo passo aqui agora é só tá coando o molho. Tem gente que não coa, mas eu gosto de passar ele na peneira por causa dos carocinhos, tanto da pimenta como do tomatinho, né? Aí, ó, passa aqui na peneira, tá vendo como é que fica? Um molho muito, muito gostoso esse molho aqui, né? E, ó, como eu botei muito aqui, isso é fazer assim, que rapidinho ele passa aqui na peneira. É bom você colocar aos pouquinhos, né? Tá vendo, pessoal? Ó, o tanto de caroço que fica. Tem gente que não passa na peneira, mas eu gosto de passar na peneira ele, né? Esse aqui agora eu jogo fora, né? Aqui eu vou estar pegando outra colher seca, limpinha, né? Vou estar mostrando pra vocês. Olha como esse molho fica. Né? Ó. Aqui agora você espera esfriar completamente. Deixa ele aqui. É pra você guardar no outro dia. Ele tem que estar bem gelado, bem frio pra você colocar nas vasilhas, né? Pra armazenar. Tá? Ele fica assim, ó. Tá vendo? Ó. Muito gostoso, muito saboroso. Fazem na casa de vocês pra vocês verem como é gostoso esse molho. Fica até melhor do que aqueles molhos de restaurante cheio de conserva, né? Que a gente compra, a gente tá consumindo. Esse aqui é um molho natural, completamente natural, né? E muito saboroso esse molho aqui, ó. Você pode deixar ele na geladeira durante anos, você consumindo aqui. Porque aqui, como eu botei bastante pimenta aqui, ele tá bastante ardendo, ardido, né? Aí, eu coloco nas vasilhas e deixo na geladeira. Na hora que eu quero, eu só vou consumindo aí. Você pode, lá de fora da geladeira, você pode deixar aí 8 a 15 dias. Mas o aconselhável mesmo é deixar na geladeira, tá? Muito obrigada a todos aí por me acompanhar até aqui nesse vídeo. Espero que vocês gostem desse vídeo. Deixa aquele like aí para fortalecer o canal, tá? Muito obrigada a todos vocês. Fica todo com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Não esquece, pessoal, de se inscrever no canal. Fica todos com Deus. Vou mostrar aqui para vocês, gente. Ó, tá vendo? Ele rendeu 1 litro, né? 500 gramas de tomate, rende 1 litro de molho. Olha o quanto que rendeu. Não botei nas garrafinhas porque as garrafinhas tá tudo ocupada, que eu fiz esse molho a semana passada. Então as garrafinhas tá tudo ocupada. Aqui agora você pode armazenar na sua geladeira aí e ficar muito tempo consumindo.